vamos falar de saúde, bem-estar e beleza. Todo mundo gosta desses assuntos, né, doutora? Exatamente, para melhorar a autoestima. Espaço Berti. Tem muitas novidades para você que está assistindo, inclusive uma promoção especial. Exatamente. Hoje nós vamos falar sobre ultrassom microfocado. Explica mais. Pensa ativar a poupança de colágeno, como eu sempre falo, deixar fazer aquele lifting na pele, sem cirurgia e nada invasivo. Só vantagens, né? Só vantagens e ficar com aquele rostinho perfeito para o verão. Mas quem entrar em contato falando que viu na TV Gazeta? Vai ganhar a região da papada, ou seja, fechou o ultrassom microfocado facial, vamos eliminar aquela papadinha e fazer aquele ângulo de mandíbula. Já pega aí para mais informações, você pode ir agora no Instagram, né? Exatamente, Instagram, espaço Berti sem o cedilha, ou no WhatsApp, pelo 950269458. Você pode agendar aqui em Ribeirão Pires, tem também em Santo André. E na Avenida Paulista, 3 unidades. Tem uma perto de você, com super atendimento, qualidade, são vários os procedimentos. Conheça mais do espaço Berti. Exato, vem.